Após muitas reclamações, pais, alunos, autoridades municipais, representantes de educação e do Sindicato dos Professores de Ensino Oficial do Estado de São Paulo se reuniram para falar sobre o assunto de fechamento de salas do período noturno da Escola Estadual Clorita Penteado Martins. Segundo o secretário de formação da POSP, os alunos do período noturno que moram na parte alta da cidade não têm opções de escolas perto de suas casas e devem se deslocar até o centro da cidade para estudar. Na verdade, tem uma demanda trazida pela comunidade escolar que procurou alguns professores da escola, procurou alguns vereadores do município, no sentido de fazer uma denúncia de que está havendo o fechamento do turno. Do noturno da escola Clorita. E que, em função disso, muitos alunos dessa parte alta da cidade estão sem uma opção próxima de casa para poder dar continuidade aos seus estudos num período que é importante, principalmente para aqueles alunos que ingressam no mercado de trabalho mais cedo e, portanto, têm a necessidade de estudarem num período que, de certa forma, não é o mais adequado do ponto de vista de princípio pedagógico e tudo mais, mas é uma necessidade que a sociedade demanda. E, portanto, nós temos essa situação. A Secretaria de Estado de Educação tem feito, de forma proposital, o fechamento de muitas salas do período noturno, tentando empurrar os alunos, para as regiões mais centrais dos nossos municípios, portanto, fazendo com que eles tenham um deslocamento para que possam, dar continuidade aos seus estudos, com o qual nós não concordamos. E já que a demanda da população, a sociedade organizada através dos alunos, pais de alunos, trouxeram essa demanda para os vereadores na Câmara Municipal. Os vereadores entraram em contato com o sindicato, portanto, a POSP está aqui presente, para, primeiro, fazer a denúncia de que há, de fato, uma agenda da Secretaria de Educação de fechamento dessas salas de aula do período noturno, tentando concentrar no mínimo de escolas possíveis e, entre outras coisas, reivindicando que uma região tão populosa da cidade de Matão possa ter os alunos podendo se deslocar da sua casa até a unidade escolar mais próxima para poder dar continuidade nos seus estudos, coisa que efetivamente não é só uma questão da necessidade, mas é uma questão de que os alunos têm o direito de ter uma escola próxima de sua casa. A diretora da escola diz que no período em que as matrículas ficaram abertas para as vagas de período noturno, não houve demanda suficiente para manter as classes abertas. Para o segundo colegial, por exemplo, das 45 intenções, apenas 11 alunos fizeram a matrícula. Primeiro, quero deixar claro que abriu classe, abriram três classes no período noturno, ficaram abertas até dia 9 de janeiro, que foi o período de inscrição de matrícula, compareceram na escola para efetuar a matrícula 11 alunos do segundo colegial, segundo ensino médio, e 4 alunos do terceiro. Então, fechou. Aí, a partir dessas reuniões, que inclusive nós da própria escola não sabíamos que estava ocorrendo, viemos, a diretoria foi convidada também. Então, a partir do dia 21, abrirá novamente para ver se tem a demanda para voltar a funcionar. O que que precisa para isso? Menores aprendizes, até 14 anos tem que ser menor aprendiz. Abaixo de 18 anos tem que ter declaração de trabalho e 18 anos completos. Se não conseguir o número completo de alunos, o que que vai ser? Realmente não terá os cursos à noite? Eu não sei, eu acho que agora com esse movimento aqui, provavelmente quem de fato tiver interessado vai aparecer na escola, né? Então, a não ser que apareça assim, 6 alunos, 10 alunos, aí eu não sei se abre. Que aí é um mínimo, porque você tem uma regra, né? Você tem uma legislação a ser seguida. Ensino médio você abre com 40 alunos. Já está sendo feita uma exceção para abrir com menos alunos. Há sempre no noturno uma flexibilização para isso. Então, eu acredito que se aparecer de fato, não fique só na intenção, como ocorreu anteriormente, que abra. Eu só espero que de fato eles não fiquem só falando, que apareça mesmo na escola e efetue essa inscrição para abrir dia 2 de fevereiro. As matrículas para estudar no Clorita foram reabertas. Quem se interessar pode comparecer na escola com a documentação necessária do dia 21 até o último dia útil de janeiro.